Ali é um carume de golfinhos. Estão cercando uns peixinhos chamados comidio. Isso é muito abundante aqui na Baía da Enseada. Esse é o local de preservação. Muito interessante. Ainda resta algo a se preservar aqui. Pouca coisa, mas resta. A ondulação está forte ainda, olha só o tamanho das ondas quebrando. Essa praia é muito bonita. As águas são tranquilas. Seria mais ou menos assim. Mas hoje a ondulação é muito forte. Tamanho da onda. Nossa senhora, tamanho das ondas quebrando em cima de mim aqui. Tá difícil de caminhar. Eu queria chegar na parte mais funda, mas tá difícil, as ondas estão muito fortes. O máximo que eu posso chegar é até aqui. Olha lá, tamanho da onda. Minha nossa, vai me pegar em cheio. Uau! Puxa! Tamanho da onda que quebrou. Nos perigos aqui, a onda sobe muito rápido, é banco de areia. À frente eu vejo os banhistas. Cuidado aí, gente, essa praia é perigosa. Hoje a ondulação está muito forte. Nossa, o tamanho da onda! Ah! Vou ter que recuar um pouco. Tá ficando muito profundo. É isso aí. É Marcelo Ambrogio aqui direto da praia da Enseada. Nossa, tamanho da onda quebrando.